Olá, hoje eu estou aqui na rua Gonçalves Dias, no centro de São Bernardo do Campo, para mostrar para vocês este apartamento que está no site do quinto andar. Começamos aqui pela sala, ela tem uma boa abertura ali para a cozinha. O apartamento está muito bem conservado. Tem todo um projeto aqui de iluminação embutida, com LED. Aqui saímos na varanda gourmet. A vista é bem livre. Aqui à esquerda, onde fica a churrasqueira e a pia. E tem fácil acesso à cozinha. Aqui ao lado da cozinha, área de serviço, onde fica o aquecedor. E agora vamos conhecer os quartos e os banheiros. Então passamos aqui pela sala, indo direto entramos no quarto da suíte. Os quartos têm a mesma vista. Armário embutido. A porta central inteiramente espelhada. Agora que vamos conhecer o banheiro desta suíte. Box de vidro, chuveiro de aquecimento a gás. Aqui ao lado do segundo quarto. O apartamento recebe uma boa iluminação natural, ele é bem arejado. E aqui de frente é o banheiro. Também todo completo aqui. Espero que tenham gostado. Se quiserem visitar, o agendamento é online, diretamente no site do Quinto Andar. Muito obrigada!